Severino, que pelo que eu sei, chegou hoje na loja. É, e maravilhoso, maravilhoso. Gostei muito, gostei muito. Muita profundidade no som, muita clareza, muita limpeza, muito timbre bonito. Eu acho que um dos violinos que vai sair mais rápido, assim, então tem que correr. Ó, vou até mostrar, faço questão de virar pra vocês gravarem bem. Violinaço, nota 1 milhão.